Luta. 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 Tamanho. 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 Cidade. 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 Oi. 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 Engraçado. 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 Esqueço. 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 Linha. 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 Frio. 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 Poema. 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 Arroz. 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 Luta. Luta. Tamanho. Tamanho. Cidade. Cidade. Oi. Oi. Engraçado. Engraçado. Esqueço. Esqueço. Linha. Linha. Frio. Frio. Poema. Poema. Arroz. Arroz. Internet. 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 Favorito. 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 Passaporte. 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 Baixa. Baixa. Baixa.
baixa, saltar, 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 metade, metade. Metade, metade, fazer compras, fazer compras, fazer compras, fazer compras, sonolento, sonolento. Sonolento, sonolento, alcance, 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 sólido, sólido. Sólido, sólido, internet, internet, favorito, favorito, passaporte, passaporte. Baixa, baixa, saltar, saltar, metade, metade, fazer compras, fazer compras. Sonolento, sonolento, alcance, alcance, sólido, sólido, ninguém, ninguém. Ninguém, ninguém, poupar, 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 neve, neve. Neve, neve, sobrevivência, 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 cumprimentar, cumprimentar. Cumprimentar, cumprimentar, opinião, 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 garçom, garçom. Garçom, garçom, feriado, feriado,
Friado. Friado. Correr. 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 Escorrendo. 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 Ninguém. Ninguém. Poupar. Poupar. Neve. Neve. Sobrevivência. Sobrevivência. Cumprimentar. Cumprimentar. Opinião. Opinião. Garçom. Garçom. Friado. Friado. Correr. Correr. Escorrendo. Escorrendo. Eletrônico. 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 Objetivo. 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 Pobre. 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 Parede. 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 Somente. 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 Empurrar. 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 Rocha. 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 Saúde. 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 Clic, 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 vender, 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 vender. Eletrônico. Eletrônico. Objetivo. Objetivo. Pobre.
Pobre. Parede. Parede. Somente. Somente. Empurrar. Empurrar. Rocha. Rocha. Saúde. Saúde. Clique. Clique. Vender. Vender. Noite. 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 Buraco. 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 Brinquedo. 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 Conjunto. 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 Azul. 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 Pinista. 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 Masculino. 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 Usualmente. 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 Programa. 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 Choro. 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 Noite. Noite. Buraco. Buraco. Brinquedo. Brinquedo. Conjunto. Conjunto. Azul. Azul. Pinista. Pinista. Masculino. Masculino. Usualmente. Usualmente. Programa. Programa. Choro. Choro.
Sentir. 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 Questão. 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 Alimentação. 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 Novo. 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 Maio. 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 Névoa. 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 Selvagem. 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 Acontecer. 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 Rosa. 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 Bilhete. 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 Sentir. Sentir. Questão. Questão. Alimentação. Alimentação. Novo. Novo. Maio. Maio. Névoa. Névoa. Selvagem. Selvagem. Acontecer. Acontecer. Rosa. Rosa. Bilhete. Bilhete. Seco. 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 Senhor. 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 Fraco. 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 Além disso. Além disso. Além disso.
Além disso. Proprietário. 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 Emprestar. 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 Sem. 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 Forte. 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 Aguarde. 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 Fresco. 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 Seco. Seco. Senhor. Senhor. Fraco. Fraco. Além disso. Além disso. Proprietário. Proprietário. Emprestar. Emprestar. Sem. Sem. Forte. Forte. Aguarde. Aguarde. Fresco. Fresco. Rabo. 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 Importam. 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 Tigela. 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 Aqui. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Introduzir. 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 Ganhar. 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 Lírio. Lírio.
Lírio. Lírio. Canto. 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 A principal. A principal. A principal. A principal. Rabo. Rabo. Importam. Importam. Tigela. Tigela. Aqui. Aqui. Um negócio. Um negócio. Introduzir. Introduzir. Ganhar. Ganhar. Lírio. Lírio. Canto. Canto. A principal. A principal. Perigoso. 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 Milho. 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 Ainda. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Importante. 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 Árvore. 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 Futuro. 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 Aceita. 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 Nome. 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 Espaço. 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 Perigoso. Perigoso. Milho. Milho. Ainda.
ainda, ao longo, importante, importante, árvore, árvore. Futuro, futuro, aceita, aceita, nome, nome, espaço, espaço. Sussurro, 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 suave, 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 suave. Tornar-se, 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 através, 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 através. Mestre, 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 hamburger, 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 hamburger. Exame, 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 estrada, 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 estrada. Violento, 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 questionário, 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 questionário. Sussurro, sussurro, suave, suave, tornar-se, tornar-se, através, através. Mestre, mestre, hamburger, hamburger, exame, exame, estrada, estrada. Violento, violento, questionário, questionário,
Barato. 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 Solitário. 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 Advogado. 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 Mãe. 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 Ponto. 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 Verifica. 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 Corredor. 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 Enquanto. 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 Borda. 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 Razão. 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 Barato. Barato. Solitário. Solitário. Advogado. Advogado. Mãe. Mãe. Ponto. Ponto. Verifica. Verifica. Corredor. Corredor. Enquanto. Enquanto. Borda. Borda. Razão. Razão. Quadra. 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 Castanho. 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 Local. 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 Símbolo. Símbolo. Símbolo.
símbolo, subtrair, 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 exemplo, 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 lado fora, lado fora, lado fora, lado fora, Peru, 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 planeta, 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 tigre, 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 quadra, quadra, castanho, castanho, local, local, símbolo, símbolo, subtrair, subtrair, exemplo, exemplo, lado fora, lado fora, Peru, Peru, planeta, planeta, tigre, tigre, já, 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 já. Homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, homem de negócios, feliz, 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 feliz. Estranho, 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 chão, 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 chão. Relatório, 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 ensolarado, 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 ensolarado. Honesto, honesto,
Honesto. Honesto. Plantar. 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 Escritório. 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 Já. Já. Homem de negócios. Homem de negócios. Feliz. Feliz. Estranho. Estranho. Chão. Chão. Relatório. Relatório. Ensolarado. Ensolarado. Honesto. Honesto. Plantar. Plantar. Escritório. Escritório. Todo. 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 Volta. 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 Ouvir. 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 Reciclar. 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 Perna. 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 Ciência. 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 Salve. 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 Calendário. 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 Lição. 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 Partida. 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 Todo. Todo. Volta. Volta. Ouvir.
Ouvir. Reciclar. Reciclar. Perna. Perna. Ciência. Ciência. Salve. Salve. Calendário. Calendário. Lição. Lição. Partida. Partida. Falhou. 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 Barulho. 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 Amiga. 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 Pintura. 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 Esquerda. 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 Rico. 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 Caloroso. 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 Leve. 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 Piloto. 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 Vestir. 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 Falhou. Falhou. Barulho. Barulho. Amiga. Amiga. Pintura. Pintura. Esquerda. Esquerda. Rico. Rico. Caloroso. Caloroso. Leve. Leve. Piloto. Piloto. Vestir. Vestir.
lua, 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 shampoo, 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 shampoo. Segredo, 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 parque, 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 parque. Solta, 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 ovo, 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 ovo. Plástico, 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 banco, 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 banco. Museu, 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 coração, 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 coração. Lua, lua, shampoo, shampoo, segredo, segredo, parque, parque. Solta, solta, ovo, ovo, plástico, plástico, banco, banco. Museu, museu, coração, coração, cartão postal, cartão postal, cartão postal, cartão postal. Anjo, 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 torcer, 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 torcer. Nós, nós, nós,
Nós. Eu. Logista. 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 Chuvoso. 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 Construção. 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 Resistente. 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 Distrito. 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 Cartão postal. Cartão postal. Anjo. Anjo. Torcer. Torcer. Nós. Nós. Eu. Eu. Logista. Logista. Chuvoso. Chuvoso. Construção. Construção. Resistente. Resistente. Distrito. Distrito. Inventar. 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 Legal. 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 Caçar. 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 Queimar. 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 Famoso. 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 Ilha. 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 Em. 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 Cuidado. Cuidado.
cuidado, cuidado, abelha, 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 cão, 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 inventar, inventar, legal, legal, caçar, caçar, queimar, queimar, famoso, famoso, ilha, ilha, em, cuidado, cuidado, abelha, abelha, cão, cão, engenheiro, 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 ampla, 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 seguro, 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 fábula, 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 veículo, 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 acima, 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 bebida, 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 nublado, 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 treze, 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 meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, meio ambiente, engenheiro, engenheiro, ampla, ampla, seguro,
seguro, fábula, fábula, veículo, veículo, acima, acima. Bebida, bebida, nublado, nublado, 13, 13, meio ambiente, meio ambiente. Enviar, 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 diretor, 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 diretor. Juntos, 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 bem-vinda, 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 bem-vinda. Deus, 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 local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet. Boa, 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 aconselhar, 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 aconselhar. Pagar, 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 tráfego, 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 tráfego. Enviar, enviar, diretor, diretor, juntos, juntos, bem-vinda, bem-vinda. Deus, Deus, local na rede internet, local na rede internet, boa, boa, aconselhar, aconselhar. Pagar, pagar, tráfego, tráfego,
anel, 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 gráfico, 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 inseto, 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 pressa, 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 mensagem, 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 diligente, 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 significar, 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 ator, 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 ator. Esta noite, esta noite, esta noite, esta noite, tor, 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 tor. Anel, anel, gráfico, gráfico, inseto, inseto, pressa, pressa, mensagem, mensagem, diligente, diligente, significar, significar, ator, ator. Esta noite, esta noite, tor, tor, teste, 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 teste. Brilho do sol, brilho do sol, brilho do sol, brilho do sol, diferença, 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 diferença. Procurar, procurar, procurar,
Procurar. Manhã. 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 Com licença. Com licença. Com licença. Com licença. Comunicar. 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 Brilhante. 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 Enigma. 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 Ciclo. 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 Teste. Teste. Brilho do sol. Brilho do sol. Diferença. Diferença. Procurar. Procurar. Manhã. Manhã. Com licença. Com licença. Comunicar. Comunicar. Brilhante. Brilhante. Enigma. Enigma. Ciclo. Ciclo. Rota. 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 Convite. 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 Ferrovia. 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 Ventoso. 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 Estrangeiro. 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 Presidente. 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 Artista. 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 Deitar. Deitar.
deitar, deitar, implorar, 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 implorar. Adiante, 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 adiante. Rota, rota. Convite, convite. Ferrovia, ferrovia, ventoso, ventoso, estrangeiro, estrangeiro, presidente, presidente. Artista, artista, deitar, deitar, implorar, implorar, adiante, adiante. Rápido, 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 terra, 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 terra. Vejo, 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 vejo. Dentista, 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 dentista. Postar, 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 cozinhar, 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 cozinhar. Obrigado, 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 esposa, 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 esposa. Caso, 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 nevado, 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 nevado. Rápido, rápido, terra, terra, vejo,
Vejo. Dentista. Dentista. Postar. Postar. Cozinhar. Cozinhar. Obrigado. Obrigado. Esposa. Esposa. Caso. Caso. Nevado. Nevado. Acreditam. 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 Claro. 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 Para. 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 Balde. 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 Cheio. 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 Impressionar. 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 Mandar. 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 Dragão. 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 Cultar. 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 Deixei. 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 Acreditam. Acreditam. Claro. Claro. Para. Para. Balde. Balde. Cheio. Cheio. Impressionar. Impressionar. Mandar. Mandar. Dragão. Dragão. Cultar. Cultar. Deixei. Deixei.
bolo, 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 lançar, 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 construir, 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 por cento, por cento, por cento, por cento. Mercado, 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 Ásia, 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 Ásia. Eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, eu mesmo, mudança, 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 mudança. Toque, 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 retângulo, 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 retângulo. Bolo, bolo, lançar, lançar, construir, construir, por cento, por cento. Mercado, mercado, Ásia, Ásia, eu mesmo, mudança, mudança. Toque, toque, retângulo, retângulo, de. Por sorte, por sorte, por sorte, por sorte, passear, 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 passear. Estar, estar, estar,
Estar. Escolher. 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 Máquina. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Mês. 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 Círculo. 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 Adorável. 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 De. De. Por sorte. Por sorte. Passear. Passear. Estar. Estar. Escolher. Escolher. Máquina. Máquina. Porquê? Porquê? Mês. Mês. Círculo. Círculo. Adorável. Adorável. Outro. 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 Simples. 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 Próprio. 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 Excelente. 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 Prejuízo. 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 Como. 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 Pipa. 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 Amarelo. Amarelo.
amarelo, amarelo, você, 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 caro, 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 outro, outro, simples, simples, próprio, próprio, excelente, excelente, prejuízo, prejuízo, como, como, pipa, pipa, amarelo, amarelo, você, você, caro, caro, osso, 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 serviço, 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 indiano, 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 biblioteca, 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 parece, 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 dinheiro, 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 durante, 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 especial, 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 nebuloso, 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 shopping, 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 osso, osso, serviço, serviço, indiano,
Indiano. Biblioteca. Biblioteca. Parece. Parece. Dinheiro. Dinheiro. Durante. Durante. Especial. Especial. Nebuloso. Nebuloso. Shopping. Shopping. Estude. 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 Memorando. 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 Tipo. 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 Lento. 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 Nascermos. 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 Temperatura. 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 Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Em linha reta. Evento. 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 Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Nas proximidades. Avião. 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 Estude. Estude. Memorando. Memorando. Tipo. Tipo. Lento. Lento. Nascermos. Nascermos. Temperatura. Temperatura. Em linha reta. Em linha reta. Evento. Evento. Nas proximidades. Nas proximidades. Avião. Avião.
frente, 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 flutuador, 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 ter, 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 sugerir, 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 rir, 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 cientista, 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 refeição, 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 obedecer, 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 longe, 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 senhorita, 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 frente, frente, flutuador, flutuador, ter, ter, sugerir, sugerir, rir, rir, cientista, cientista, refeição, refeição, obedecer, obedecer, longe, longe, senhorita, senhorita, branco, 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 boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, boneco de neve, lembrar, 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 beisebol, beisebol, beisebol,
Beisebol. Como. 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 E. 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 Bola. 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 Imagina. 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 Orgulhoso. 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 Pugar. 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 Branco. Branco. Boneco de neve. Boneco de neve. Lembrar. Lembrar. Beisebol. Beisebol. Como. Como. E. E. Bola. Bola. Imagina. Imagina. Orgulhoso. Orgulhoso. Pugar. Pugar. Sorte. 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 Atrás. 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 Fritar. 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 Orelha. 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 Capacete. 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 Surpreendente. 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 Fogo. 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 Voluntário. Voluntário.
Voluntário. Voluntário. Histórico. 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 Passar. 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 Sorte. Sorte. Atrás. Atrás. Fritar. Fritar. Orelha. Orelha. Capacete. Capacete. Surpreendente. Surpreendente. Fogo. Fogo. Voluntário. Voluntário. Histórico. Histórico. Passar. Passar. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Facto. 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 Perder. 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 Cedo. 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 Desperdício. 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 Colocar. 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 Precisar. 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 Velozes. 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 Mover. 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 Sombrio. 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 Às vezes. Às vezes. Facto. Facto. Perder.
Perder-se. Cedo. Cedo. Desperdício. Desperdício. Colocar. Colocar. Precisar. Precisar. Velozes. Velozes. Mover. Mover. Sombrio. Sombrio. Sepultura. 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 Bravo. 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 Lida. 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 Período de férias. Período de férias. Período de férias. Período de férias. Ordem. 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 Tesouras. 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 Criança. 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 Elétrico. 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 Ausente. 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 Sepultura. Sepultura. Bravo. Bravo. Lida. Lida. Período de férias. Período de férias. Ordem. Ordem. Tesouras. Tesouras. Criança. Criança. Elétrico. Elétrico. Ausente. Ausente. Clube. Clube.
Poucos. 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 Venha. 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 Saudável. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Atividade. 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 Clássico. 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 Nuvem. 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 Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Todo mundo. Relaxar. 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 Sabonete. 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 Poucos. Poucos. Venha. Venha. Saudável. Saudável. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Atividade. Atividade. Clássico. Clássico. Nuvem. Nuvem. Todo mundo. Todo mundo. Relaxar. Relaxar. Sabonete. Sabonete. Remédio. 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 Programador. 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 Descobrir. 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 Passado. Passado. Passado.
passado, sair, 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 rainha, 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 conectar, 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 cavalo, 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 céu, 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 fumaça, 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 remédio, remédio, programador, programador, descobrir, descobrir, passado, passado, sair, sair, rainha, rainha, conectar, conectar, cavalo, cavalo, céu, céu, fumaça, fumaça, nave espacial, nave espacial, nave espacial, nave espacial, febre, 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 personagem, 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 classe, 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 inteligente, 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 telescópio, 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 igreja, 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 segurança, segurança,
Segurança. Segurança. Olá. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Nave espacial. Nave espacial. Febre. Febre. Personagem. Personagem. Classe. Classe. Inteligente. Inteligente. Telescópio. Telescópio. Igreja. Igreja. Segurança. Segurança. Olá. Olá. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Escriturário. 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 Lado. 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 Escorregar. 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 Difícil. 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 Clima. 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 Informação. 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 Respeito. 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 Exposição. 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 Manter. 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 Retorna. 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 Escriturário. Escriturário. Lado. Lado. Escorregar.
escorregar, difícil, difícil, clima, clima, informação, informação. Respeito, respeito, exposição, exposição, manter, manter, retorna, retorna. Poluir, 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 irmão, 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 irmão. Motorista, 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 querida, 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 querida. Viagem, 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 natureza, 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 natureza. Ocultar, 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 desenho animado, desenho animado, desenho animado, desenho animado. Sopa, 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 soldado, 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 soldado. Poluir, poluir, irmão, irmão, motorista, motorista, querida, querida. Viagem, viagem, natureza, natureza, ocultar, ocultar, desenho animado, desenho animado. Sopa, sopa, soldado, soldado,